Me vacinei. Vou reunir os amigos vacinados para dar uma festa e comemorar. Vida normal de novo. Calma. A vacina diminui as chances de ter a forma mais grave de Covid, mas você ainda pode pegar doença. Ficar doente, contaminar outras pessoas. Vida normal só quando a população inteira tiver vacinada e o vírus parar de circular. Mas eu tomei a vacina daquela marca que é melhor que as outras. Não vale de nada, então? Isso não existe. Todas as vacinas aplicadas no Brasil têm eficácia comprovada. Então não importa a marca, o que importa é vacinar o maior número de pessoas possível. Escolher a vacina é um ato egoísta e é coisa de gente mal informada. Mas e as reações? O sobrinho da namorada do tio da minha vizinha passou meio mal. Ah, isso é normal. Desde que o mundo é mundo, inventar a vacina, que uma ou outra reação pode acontecer. É passageiro e é sinal de que o seu organismo está trabalhando para formar anticorpos. Eu não sei você, mas eu prefiro mil vezes ter uma dor no braço, 2 dias de dor de cabeça leve, do que pegar Covid e morrer. Você não? Ok, você tá certa. Mas que dá um alívio estar imunizado, isso dá. Claro, não vejo a hora de chegar a minha vez. Tem quantos dias que você tomou a segunda dose? Eu tomei uma dose só. Mas eu não tenho comorbidade. Sou saudável. Não preciso vacinar duas vezes. Precisa sim. Não tomar a segunda dose reduz a eficácia da vacina. A segunda dose serve para aumentar a potência da primeira. É o que vai garantir imunidade por um maior espaço de tempo. Nossa, mas quanta complicação. E eu achando que já estava tudo resolvido. Não pensa isso. Vacina é muito bom e graças à ciência e ao SUS, a gente vai sair dessa. Mas tem que ficar esperto para fazer as coisas direito. Entendi o recado. Vou tomar a segunda dose sim e seguir me cuidando. Máscara, distanciamento e higiene. Obrigado por passar as informações certinhas. Eu estava viajando. Tenho me informado muito sobre isso. Eu não vejo a hora de acabar a pandemia. Então eu vou fazer a minha parte. E não esquece, ajuda a combater fake news. Na dúvida, entre em contato com o sindicato. Eles podem ajudar muito. Ignorância mata, hein? O sindicato? Mas o que o sindicato tem a ver com isso? Ah, o sindicato produz muito material informativo sobre esse assunto nas redes sociais. Lá também tem médico do trabalho, que pode tirar dúvidas. Ah, tem razão. Eu sou sindicalizado. Vou procurar me informar melhor.